Fenistil. Alívio rápido e até 8 horas das picadas, graças ao seu efeito antihistamínico. Mestre, como é que consegue? Fenistil. Alívio rápido e prolongado. Também indicado para escaldões. Agosto continua a ser o mês preferido dos portugueses para fazer férias. Na grande reportagem de hoje, eu e o Pedro Martins Correia fomos ao norte e ao sul do país perceber como se passa o querido mês de agosto. Princesa do Alentejo, tens água fresca das fontes, desde o mar até aos montes. Tens uma praia afamada com beleza divinal. Por muitos és procurada e aqui não te falta nada. Pedro, eu já te dei algumas pistas. Sabes onde eu estou? Pedro, eu estou na chamada Princesa do Alentejo. É um dos sítios mais populares da costa alentejana e também mais especiais para mim. São muitas as memórias e as vivências. Vila Nova de Mil Fontes simboliza para mim o querido mês de agosto. Meu querido mês de agosto, por ti levo a inteira cidade. Esta é a ponte de Misarela, que fica num dos locais mais verdes de Portugal, o Gerês, com uma riqueza absolutamente fabulosa. Em fauna e flora, encontramos aqui mais de 500 locais históricos e arqueológicos. Agora diz-me, Vânia, se tens alguma paisagem superior a esta. O seu nome deriva das Mil Fontes. A sua história remete a 1486, depois da reconquista do sul do país aos mouros. No passado, existiram muitas nascentes de água doce espalhadas por aqui. Hoje em dia, Pedro, eu conheço pelo menos uma e vou levar-te a conhecê-la também. Este pedaço de paraíso ainda é segredo para muitos. O caminho não é fácil, mas compensa para chegar a um sítio onde a mão humana pouco ou nada interferiu. Vânia, demorei a chegar aqui, mas quero dizer-te que valeu muito a pena. Estou no meio das lagoas do Taiti, num local onde existem muitas lagoas e também cascatas. Esta é, quanto a mim, uma beleza única. A água, Vânia, está um pouco gelada, mas é apenas um pormenor quando nos encontramos no meio de tanta beleza natural. Não admira que muitas pessoas venham ao Gerês passar o querido mês de agosto. Pedro, deixa-me então mostrar-te a terra que me viu crescer. Da beleza das cascatas, como já viste, às ruas da vila, há cada vez mais gente a escolher Vila Nova de Mil Fontes para passar o verão. E os motivos são mais que muitos. Situada bem de frente para o Atlântico e com um rio navegável, Vila Nova de Mil Fontes desenvolveu-se rapidamente em diversas áreas económicas. Hoje junta-se o turismo, que torna a vila uma pérola do litoral alentejano. No inverno, Pedro, esta terra tem cerca de 5 mil habitantes, mas no verão, e embora seja impossível contar, o número é bem maior. 2011, 2012, 2013 foram anos bastante ruins em termos de turismo, mas notamos que agora já está mais movimento e que as coisas já estão a recuperar. As pessoas já se sentem com outra vontade de vir fazer mais férias e, felizmente, as coisas estão a correr melhor. Filipe, há quanto tempo é que vem aqui para Vila Nova de Mil Fontes? Há cerca de 10 anos. Já. Por quê? Porque é bom, é agradável, os meus gostam, tem a piscina, tem as árvores, tem tudo bom. O que é que Mil Fontes tem de especial? É calmo, tem boas praias, não há muita confusão, os miúdos podem andar à vontade. A gente gosta de manter a mesma rotina todos os verões. E o campismo? Qual é que é a mais-valia do campismo? É maravilhoso. Isto é muito calmo, ar puro, não há chatices, fora da rotina diária, dá para descansar. O campismo fica apenas a uma caminhada de sensivelmente 15 minutos de um dos pontos mais emblemáticos aqui de Vila Nova de Mil Fontes. O Forte de São Clemente foi construído para evitar os ataques dos corsários do Magrebe. Hoje em dia é ponto de paragem obrigatória e é simplesmente conhecido como Castelo de Mil Fontes.
Vânia, eu não tenho castelos para a troca, com muita pena minha, mas estou num dos sítios mais emblemáticos do Jerez, Vilarinho das Furnas, a aldeia que está submersa, está por trás de mim em ruínas desde 1971. Só podemos vê-la quando a barragem é esvaziada. A atração costuma ser mesmo a praia, mas hoje, como podes perceber, o céu está nublado. Ainda assim, são muitas as pessoas que fizeram questão de pôr o pé na areia aqui numa das sete maravilhas de Portugal, a Praia das Furnas. Nunca tínhamos vindo para cá, achamos que era um bom sítio e temos aí um amigo que tem uma casa e resolvemos vir. Eu adorei, só que está muito vento hoje e muito frio, então eu vim brincar com o meu neto que é para ver se o frio... Só embora. Temos praia à vontade para correr, para brincar, para jogar. É uma maravilha. Pedro, mas achas que eu não tinha direito a uma praia com sol? Bastou-me atravessar o rio. Mil Fontes tem destas coisas. Estamos na freguesia de Vilar da Veiga, aqui no Jerez, em plena praia do Alqueirão, e vamos conhecer de uma outra perspectiva toda esta área maravilhosa. Vamos embarcar no Rio Calvo. Eu gosto é do verão, de passearmos de prancha. Nesta praia do Alqueirão há várias atividades, gaivotas, boias ou mesmo este barco onde fizemos uma pequena viagem pelo Rio Caldo. São atrações muito procuradas. Estamos aqui, para mim, num dos sítios melhores de Portugal. Não é necessário ir para o Algarve, nem para a Espanha. Estamos aqui, nesta barragem, há turismo, há toda a gente, há coisas para fazer nas montanhas, passeios de jeep. O grosso, digamos assim, o grosso do pessoal procura o Jerez no mês de agosto, mas se eles se repartissem, tipo junho, julho, agosto, podíamos dar mais acompanhamento aos clientes, podíamos ser mais atenciosos. Eu venho cá praticamente 3 em 3 semanas, durante todo o ano. Seja verão ou inverno, gosto muito de ficar ao Jerez. Fazemos o piquenique e as crianças adoram, porque a água é boa e não há ondas. Costuma vir a esta praia? É a primeira vez. Nós costumamos ir ao Jerez, mas costumamos ficar no outro lado. Este ano foi a primeira vez que viemos para aqui. Está a gostar? Sim, sim. É agradável, o tempo está bom. Estou mesmo em frente às termas do Jerez. Vânia, sabias que foi em 1897 que começou a ser edificado o primeiro estabelecimento termal aqui no Jerez? Muitos turistas vêm aqui anualmente. Convido-te a conheceres comigo este espaço. Já que estou aqui, Vânia, aproveitei para provar um pouco desta água. Muito obrigado. A história das termas do Jerez remontam ao século XVIII, no tempo de Dom João V. É muito grande a afluência no Jerez, em relação tanto à parte da parte termal, é menos afluência porque exatamente temos muitos mais turistas nesta altura, e os termalistas gostam um bocadinho mais de sossego e vêm, a maioria dos termalistas vem ou antes, ou depois, ou vem antes e depois. E, em relação aos turistas, claro, é a grande afluência nesta altura. Here comes the sun. Pois olha, Pedro, eu não me importava de estar também a relaxar, mas ao mesmo tempo não consigo deixar esta vista fantástica. Por isso, despeço-me com um brinde ao querido mês de agosto. Here comes the sun.